O senhor não pode estar falando isso do presidente. O senhor não tem envergadura para falar isso. Vossa Excelência não pode me interromper. Presidente, ele não pode me interromper. Que é isso? Ele não pode me interromper. Eu posso interromper, o senhor não está falando a verdade. Não pode me interromper. Eu não permito que o senhor me interrompa. Ah, quem é o senhor para defender para não permitir? O senhor presidente da República quando o senhor quiser. Aqui, não, na hora em que eu falo, não. Não foi ele que escolheu esses picareta. Quando eu acabar, Vossa Excelência pode falar, mas durante o momento em que eu falo, não aceito interrupção. Ah, não aceita, mas eu falo do mesmo jeito, só aceitando ou não? Mas eu não aceito. Ah, vai pros quintos então. Ah, vá Vossa Excelência com seu presidente. E com o Luciano Hang. O senhor não vá lavar a boca para lavar do Luciano, para falar do Luciano? Vá, Vossa Excelência, com o seu presidente e com o Luciano Ramos. Um empresário decente. Senhor presidente. Um homem honrado. Vamos vá ver. Lavar a sua boca, vai. Vai lavar a tua, vagabundo. E vagabundo é tu, ladrão. Vai lavar picareta. A tua, vagabundo. Senhor presidente. Ladrão, favor, picareta, com o Brasil conhece. Você é provocar. Você é um ladrão, picareta. Você é você. Ladrão, picareta, é você. Ladrão, picareta, é você. Ladrão picareta é você. Ah, viu? Ladrão picareta é você. Vai dormir, picareta, sem vergonha. Você é ladrão picareta. Não, Renan. Picareta é tudo, Renan. Puxa saco. Vagabundo. Vagabundo. Vigarista. Vigarista.